Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre BV Financeira. É, a BV não quer parar, a BV está crescendo aí, hein? Traz para você o Visa Infinity com acesso agora ao Dragon Pass. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, a BV Financeira, como vocês sabem, havia lançado o Mastercard Black e agora lança o Dragon Pass através do Visa Infinity do seu portfólio de cartões. Agora a BV trabalha com a Mastercard Black e com o Visa Infinity também. Um dos nossos membros, o Ricardo Vascos de Carvalho, aí, nosso amigo, parceiro, aí, ele adquiriu o Visa Infinity da BV, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo, Ricardo de Carvalho, Visa Infinity BV. E aí ele cadastrou junto à sala VIP do Dragon Pass, Visa Airport Company. Você vê aí o portfólio de cartões que ele tem cadastrado, da XP, Santander, Santander Unlimited, né? E aí cadastrou o BV Financeira, onde aparece para ele dois acessos cortesias junto ao Dragon Pass, conforme eu estou mostrando para vocês. Meus benefícios, dois acessos ao Visa Infinity Dragon Pass, né? Vamos conhecer um pouquinho esse cartão Visa Infinity da BV e como adquirir este cartão. Leandro, esse cartão da BV tem anuidade? Tem anuidade. Vamos lá, então. A anuidade desse cartão é 12 parcelas de R$ 59,90. Ou seja, R$ 718,80, ok? Você pode ficar livre da anuidade por gastos mensais. Valores iguais, R$ 5.000 a R$ 9.999,99, você isenta 50% da anuidade desse cartão. Já para gastos iguais ou superiores a R$ 10.000 por mês, isenta 100% a anuidade deste cartão. Dois acessos à sala VIP Visa Airport Company Dragon Pass. O cartão tem o nome de cartão BV único, Visa Infinity. O cartão ele pontua aí 1,5 de cashback em todas as suas compras com este cartão. É um bom cashback para um cartão com uma das anuidades ainda considerada baixas. Se você gasta aí 5 mil ou mais, vai pagar aí metade da anuidade, vai pagar R$ 29,95. Então, acaba sendo uma anuidade baixa por ter um cartão bom, né? Mas existem outros cartões melhores no mercado, né? Que esse da BV, tá? Dois acessos grátis por ano em sala VIP em aeroportos. Aqui no caso seria, eles estão migrando do Lounge Key para o Dragon Pass. Até seis cartões adicionais você pode contratar aqui também no cartão. Você pode vender os pontos do cashback que você ganhou de 1,5% e trocar por pontos, né? Então você pode trocar também pelo programa Smiles, que será implantado em breve, o Livelo, que será implantado em breve também, e o Tudo Azul. Então, mais ou menos aqui uma simulaçãozinha, por exemplo, 2.500 pontos equivale a 75,75 centavos. Então, ou seja, 1.000 pontos equivale a R$ 70, né? Se você fosse comprar as milhas. Com desconto, então seria 50%, então seria R$ 35. Aqui no caso, tá valendo a pena sim trocar os pontos, o cashback por ponto. Tá comprando 2.500 pontos por R$ 75. 3 centavos a milha, né? Praticamente, né? Comprando no caso da troca de cashback por ponto. Tá 3 centavos. Tá bom o preço, né? Então tá valendo a pena aí. Se pela Livelo e Smiles for o mesmo preço, na troca seria interessante esse cartão, tá certo? Lembrando que para todas as suas compras você tem aí 1,5% de cashback no BV Visa Infinity, tá? O nome é considerado BV Único Visa Infinity. Único porque você decide, né, o que fazer com os benefícios do cartão. Pontos ou cashback, você escolhe. Outro benefício do cartão é o seguinte. Se você tem conta na BV Financeira, do Banco Digital da BV, o dinheiro do cashback você pode deixar na conta, nos investimentos, que vai render 100% do CDI também, tá ok? Então é uma forma de guardar dinheiro também com a conta da BV Financeira. Você também pode usar o dinheiro e pagar a fatura do cartão. Então é uma outra forma de ganhar dinheiro e pagar a fatura, né? Tem gente que usa o cartão de crédito, ganhou lá, por exemplo, R$ 200, vai lá e gasta R$ 200, que foi com o dinheiro que ganhou da fatura, né? Então é também uma forma de poder economizar e saber usar o cartão adequado, no caso, cashback. Você tem desconto no financiamento de veículo com a BV Financeira. Bem interessante também isso daí. E agora, recentemente, criamos o nosso blog. O nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias
várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like, se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias, informações importantes que só os membros têm também. Portanto, tá aí para vocês o Visa Infinity da BV Financeira, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu espero então que vocês tenham gostado. Agora todo mundo tem Visa Infinity, né? Pra gente, todos os bancos já tem Visa Infinity. Vamos atualizar então os cartões que tem agora o Dragon Pass? Vamos então aos bancos que possuem o Dragon Pass. Veja, vamos começar então. O Itaú Private tem acesso ao Dragon Pass, 10 acessos. O Itaú, por ter Visa Infinity, Latam e Azul, e Infinity Latam, 2 acessos ao Dragon Pass cada. O cartão XP, 2 ou 4 acessos ao Dragon Pass. O Bradesco Eterno, ilimitado acesso às salas VIPs, Dragon Pass. Banco do Brasil Altos do BB, ilimitado acesso gratuitos. Banco do Nordeste, 2 acessos. BV Financeira, 2 acessos ao Dragon Pass. Unicred Visa Infinity, acessos ilimitados. Ourocard Visa Infinity, 2 acessos. E Ourocard BB Smiles, também 2 acessos. Santander Unlimited Visa Infinity, ilimitado acessos. Santander Unique Visa Infinity, 2 acessos. Santander Decolar Visa Infinity, 2 acessos também. BRB Dux Visa Infinity, ilimitado acessos. BRB Dux Eurobike Visa Infinity, ilimitado acesso. BRB Visa Infinity Milênio Capital, 3 acessos ao Dragon Pass. Caixa Visa Infinity, 2 acessos ao Dragon Pass. Bradesco Visa Infinity, 4 acessos ao Dragon Pass. Portanto, tá aí para vocês atualizados, Dragon Pass aqui no nosso canal, Cartões de Crédito na Renda, e também a BV com 2 acessos ao Dragon Pass. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para o abraço, então. Francis Silva, um grande abraço. Wesley Mote, um grande abraço. Dom Moreno Romero, um grande abraço. Tsung Tsai, um grande abraço. Ricardo de Oliveira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.